Hoje nós viemos ao setor Madre Germana 1, em Aparecida de Goiânia. Recebemos o chamado de um pai que está desesperado. Ele precisa de ajuda, precisa trabalhar para ter condições de cuidar do único filho que ainda mora com ele. Nós vamos conhecer a história do seu Noel, mora aqui nesta casa. A gente recebeu o chamado e a história do senhor com a da sua esposa é uma história de muita ajuda, né? Um coração enorme. Sim. São quantos filhos no total? Fala pra mim. São 10, 8 adotivos e um casal biológico. 8 filhos adotivos, ou seja, 8 pessoas que o senhor ajudou a criar. Sim, inclusive o David Luca, que eu vou apresentar para vocês agora. De todos os 10 filhos, incluindo os adotivos e os biológicos, só o David Lucas continua morando com o senhor. Todos os outros já casaram. Sim, só o David Lucas, porque ele desenvolveu paralisia cerebral. Então, hoje ele depende da minha esposa para tudo e de mim para tudo também, porque eu ajudo a minha esposa a cuidar dele. Eu ajudo no banho, eu ajudo na mamadeira, que a base dele é a mamadeira. Sabe, ela alimenta basicamente da mamadeira, que é o leite de soja, a farinha de trigo, a aveia. Nós vamos então conhecer agora o David Lucas. Ele tem 14 anos de idade e teve paralisia cerebral assim que nasceu. Ele fica a maior parte do tempo assim, na cadeira de rodas, né? Quando não está na cadeira, ele está deitado dormindo. Isso é verdade. Quando ele não está na cadeira, ele está deitado no colchãozinho ali no chão. Outra hora nós põe a rede aqui na área e ele fica aqui deitado. E é assim, é o dia inteiro é assim. Aí à noite vai para a cama lá no quarto. Agora é o seguinte, são muitas dificuldades que a família enfrenta. A primeira delas é a falta de recursos. A única renda da família é o auxílio doença que o David Lucas recebe no valor de um salário mínimo. A dona Zilma não tem condições de trabalhar, porque precisa cuidar dele 24 horas por dia. Já o seu Noel, ele está procurando um emprego. Precisa ter uma renda maior, porque com o salário não dá para nada. Não, verdade. Só os medicamentos e fralda e o leite dele, a comida dele, consome um salário. Nós pagamos R$500 dessa casa aqui, que nós compramos a prestação. Eu comprei um carro usado, tá embirado bem, não consegui nem transferir os documentos. E tô com o IPTU atrasado aqui, porque eu perdi o emprego há quase 2 anos e o mercado não absorve por causa da idade. Então o que eu tô fazendo? Tô ajudando a cuidar do David Lucas, e a dificuldade é muito grande. Tô precisando de todo tipo de ajuda possível, de fralda, leite, para ele. Então, o que as pessoas que puderem nos ajudar, nós estamos aqui para receber essa ajuda. Nós procuramos a Record justamente por isso, por causa de desemprego e necessidade extrema mesmo. Além de vendedor, o senhor tem experiência, já atuou em quais áreas? Não, serviços gerais, cuidar de uma chácara, um porteiro de prédio, não tem problema, sabe? Eu quero trabalhar para gerar renda para minha família, porque não é fácil você ver faltar coisa, principalmente para o David Lucas, porque na verdade o David é que nos ajuda. Então, a pessoa pensa, é difícil cuidar de uma criança especial. Não é. A gente faz por amor e ele cuida da gente, na verdade. E como é que é esse amor? O senhor cuida dele desde quando ele tinha 1 mês de idade? Uma geladeira tá vazia, né? Tá vazia. Poderia ter mais mantimentos, mas não tem condições. Não tem condição para manter ela cheia, né? Inclusive até o leite do Luca acabou, na verdade. Tô sem o leite dele. Agora, a cama do David Lucas, a senhora estava me falando que a cama está quebrada. Está quebrada, eu estou precisando de um colchão. O colchão já é muito antigo, a cama está quebrada e está até escorada aqui com tijolo. Essa luta tem 14 anos que eu estou nela e eu não vou desistir agora, não. O David mudou minha vida, mudou a gente, com certeza. Seu Noel, da mesma forma que o senhor é um anjo na vida do David Lucas, eu tenho certeza que muitos anjos estão também nos acompanhando agora e vão entrar em contato com a família, vão ajudar anjos como o seu Noel, a dona Zilma, que lutam diariamente para cuidar e dar uma vida mais digna para o David Lucas.